Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao TV Casa Clean. E hoje eu estou aqui na minha sala de estar, sabe por quê? Para mostrar para vocês a minha porta térmica da lareira. Então, vem comigo! Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como ficou a minha porta térmica da lareira. Eu amei demais. Ela é da empresa Door Grill, que eles são os únicos que fornecem aqui no país esse tipo de porta, que ela é totalmente térmica, então vocês vão poder aquecer, né, sem preocupação, né, o ambiente de vocês e vai ficar ali tudo fechadinho, vai ficar super moderno e o principal, contra odores, aquele odor de fuligem, sabe, que a lenha deixa na lareira e quando entra o vento fica aquele cheiro pela casa. E também, gente, vocês vão evitar o contato de crianças e animais domésticos com o fogo. Quando vocês quiserem dormir, não precisa apagar, pode deixar a porta fechada e irem dormir, que não vai ter nenhum perigo, né, de cair alguma fagulha, incendiar a casa. Então ele tem uma proteção 100% contra incêndios. E também, gente, aquela fuga de ar que fica, sabe, como aqui no inverno, se eu não tô usando a lareira, entra aquele vento, né, gelado, frio, por esse imenso buraco, né, da lareira. E no verão entra aquele vento quente para dentro de casa. Então, se vocês colocarem uma porta, além de deixar super moderno, né, vai influenciar na decoração do ambiente de vocês, vai dar uma super economia com ar-condicionado no verão, porque não vai ter, né, essa entrada de rajada de ventos e também de insetos, morcego, passarinho, mosca, tudo aquilo, sabe, que entra pela lareira, vocês vão evitar com essa porta. Então é maravilhoso e assim, ó, gente, eles fornecem para o país todo. Então vocês podem comprar pela internet, a porta já sai pronta de fábrica, vocês vão fornecer certinho para eles todas as medidas, né? E eles vão fazer, não tem erro, porque foi assim que eu fiz, também foi por e-mail que eu fiz, né, esse pedido com a empresa. Eles fizeram tudo por e-mail para mim e veio certinho a porta. E vocês mesmos podem instalar, não é necessário instalador, a não ser que é um projeto especial de alguma lareira que tenha medidas muito tortas, coisas assim, sabe? Daí a empresa mesmo vai dizer que precisa de um técnico que eles vão indicar, mas é muito raro porque o normal, essas portas qualquer pessoa encaixa. Então, tanto para lareira quanto para churrasqueira eles fornecem. Então, vocês podem entrar no site que eu vou deixar aqui embaixo e vocês podem acessar todos os ambientes que eles fazem, do antes, do depois, escolher qual a cor do vidro, qual a cor do perfil. E também aqui no final do vídeo, gente, antes de terminar, eu vou deixar pra vocês o antes e depois de vários ambientes que eles fizeram, que ficou lindo, lindo. Então, gente, eu espero inspirar vocês e agora eu vou mostrar pra vocês como foi feita a instalação, como foi feita a instalação aqui em casa e também um antes e um depois aqui da minha lareira, tá bom? Então, venham comigo.
Ó, gente, aqui é a minha lareira, onde eu tenho a TV ali instalada e ela vai até lá em cima. E aqui, gente, tava esse espaço todo aberto, sem porta. Então eu vou mostrar pra vocês agora essa porta, que ela é da Door Grill. É uma empresa especializada em portas térmicas para churrasqueira e lareira. E olha só, gente, ela é de vidro. E olha só, vou mostrar pra vocês o acabamento aqui, ó. Aqui ela fica, ó, fechada assim. E assim. E olha que maravilha. Porque olha só. Aqui, ó, encosta aqui, ó. E aqui, ó, tem também, ó. Aqui, ó, vocês podem ver que tem aqui, ó, esse ganchinho aqui, que vai aqui. Então, pro vento, né, rajadas de vento acabar não abrindo. Então, aqui e aqui, o imã. Olha só que bacana, gente. Aqui e aqui. Olha só. Oh, ficou perfeito, gente. E como eu falei, tem inúmeras cores de vidro e de perfil. Então, gente, viram só? Gostaram? Espero que sim. E também, gente, então eu super indico essa empresa, a Door Grill, que vocês podem fazer o pedido online de vocês aí para qualquer lugar do Brasil, que eles vão fornecer a porta para lareira ou para churrasqueira. E também, gente, o valor é super em conta. Ele fica em média de 900 a 1.400 reais, conforme, né, o tamanho. Mas é super acessível, né, porque ele vai evitar muitos estragos e também vai dar uma super economia com o ar-condicionado. Então vale super, super a pena, né, por decoração, por segurança, contra odores, vale super a pena. Então, gente, inscrevam-se aqui no canal, deixe o seu like pra mim, compartilhe esse vídeo para fazer esse canal bombar, gente, para mais gente serem beneficiadas e chegarem até aqui. Visitem o blog construindominhacasaclean.com. Lá também eu vou deixar um post que eu fiz desse vídeo com algumas imagens. É só clicar no link que tá aqui na caixinha. E quem tá acessando pelo celular, cliquem nessa campainha que aparece aqui embaixo, gente, que vocês vão ser notificados na hora que entrar um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Então, gente, fiquem com Deus e até o próximo. Um beijão. Tchau, tchau.